Olha esse pássaro. Esse é o tucano, dono do bico mais famoso do Brasil. O bico dele parece pesado, né? Mas não é. O bico dele é super leve, cheio de ar por dentro. Ele usa para pegar frutas lá no alto e até para se proteger. Vive nas florestas tropicais da América do Sul e mesmo com esse bico gigante, voa tranquilão. E o mais curioso, o bico dele ajuda a controlar a temperatura do corpo, tipo um ar-condicionado natural. O tucano é beleza, inteligência e Brasil puro. O que você achou dele? Comenta aí.